eu sou o Sérgio Free. E antes do projeto, eu já tinha um certo conhecimento sobre esses temas abordados pelo Ian. Depois de conhecer a dimensão do projeto e de participar do projeto com vocês, eu acredito que eu não vou mais conseguir olhar para o oceano e ver apenas o ecossistema, que era a forma que eu enxergava antes de ter participado. O jornalismo, em colaboração com a arte, ele nos ajuda a conectar com a realidade do momento. Ele ajuda o artista a saber tudo o que está acontecendo, né? E, de certa forma, ajuda no processo criativo do artista. E tanto o jornalismo quanto a arte, sendo diferentes tipos de comunicação, quando eles se juntam, eles se potencializam e conseguem levar uma mensagem a um número maior de pessoas. Em um painel eu coloquei um rei e uma rainha no seu pequeno reino. Eu pretendo que as pessoas se enxerguem no painel e consigam usar a arte como espelho para suas vidas, né? Dessa forma que cada um tem o seu próprio reinado, ou luta por seus sonhos, suas conquistas,